bom dia para você. Um excelente domingo. É um prazer ter a sua companhia, viu? Agora você pode mandar as sugestões, pautas e vídeos para o nosso WhatsApp. Anote aí, 8222-0018. A nossa primeira reportagem de hoje é para falar de uma fruta deliciosa, a jabuticaba. Os pés de jabuticaba em Hidrolândia já estão carregadinhos. A região tem cerca de 130 produtores da fruta. A Fernanda Arcanjo foi conhecer a plantação de jabuticabas da Ludmila e do Júlio César. A plantação aqui é dividida em etapas. Os pés que já têm jabuticabas são irrigados, por isso dão frutos primeiro. As que estão se desenvolvendo naturalmente dependem de chuva e estão na fase das flores ainda. Vão estar carregadas lá para outubro. É uma estratégia do produtor para não amadurecer tudo junto. Se sai tudo de uma vez, elas perdem, apodrecem, né? É muito rápido. Entendi. Então, se não vocês conseguir... vão liberando em etapas. Isso, não conseguir vender rápido, ela perde. Hidrolândia é referência no país no cultivo de jabuticaba. Em todo o município são 134 produtores. No ano passado foram colhidas 1.672 toneladas da fruta. O Júlio César tem cerca de 1.000 pés na fazenda dele e não abre para visitação. Os caixeiros vêm buscar para vender. Chegam cedinho, por volta de 4, 5 da manhã. E aqui, ó, tem que catar uma por uma. Não é encher a mão, não. Eles vão até lá em cima, não usam escada, vão subindo os galhos para encher a caixa. Cada caixa saindo daqui custa, em média, R$50. E precisa ser vendida no mesmo dia, né? Por isso eles madrugam aqui. No mesmo dia. Eles chegam aqui em torno de 4, 4 e meia da manhã. E vão sair em torno de 8 horas, 8 e meia, catando uma por uma. E já vão para a venda direto? Vão para a venda porque elas não podem ser vendidas no outro dia, senão murcha, né? Os primeiros pés de jabuticaba foram plantados aqui em 1960. Eles dão frutos por cerca de 20 anos. Depois morrem e são cortados. Esse aqui já está parcialmente improdutivo. Deve dar jabuticaba só por mais uns 2 anos. Tem um período de produção, de igual a gente mesmo, né? Mais velha e vai ficando mais fraca e morre, né? Então tem a poda dos galhos que vão secando. A gente planta novas mudas, né? Vai reformando. Tem que ir cortando essas que já não funcionam mais, né? E aí você pensa em plantar outras no lugar? Como é que... Isso, o galho seca, você tira ele, quando o pé morre, você coloca outro, planta outro pé no lugar. Então é para filhos e netos aí. Por exemplo, se você plantar uma hoje? Daqui 20 anos elas vão estar quase igual isso aqui, né? Então é para os seus netos. Isso. O fruto é o que a árvore tem de melhor para oferecer no auge da vida produtiva. Tem mesmo que ser apreciado. Olha que maravilha. Dá para encher a mão e levar para casa. É o que eu vou fazer. Fernandinha aproveitou, né, Fernanda Arcanjo? E foi derrubada a liminar que proibia o uso de glifosato e de outros produtos agroquímicos. A decisão foi do Tribunal Regional Federal, em Brasília. No início de agosto, uma juíza da Justiça Federal, do Distrito Federal, havia dado uma liminar para que a União suspendesse em 30 dias o registro dos defensivos. A AGU, Advocacia Geral da União, entrou com o recurso e conseguiu a liminar favorável. O glifosato é um herbicida usado em produções agrícolas. E olha, manter uma propriedade rural gera lucro, mas também demanda e muito investimento, viu? Muito investimento financeiro. Para melhorar a produção e manter as contas em dia, agricultores e pecuaristas estão se associando a uma cooperativa de crédito. Na fazenda do Hernani, 200 vacas produzem mais de 3 mil litros de leite por dia. Ele também planta milho, que vira silo para alimentar os animais. O trabalho com a pecuária é uma tradição de família. Meu pai era produtor de café e leite, então segui na linha do leite. E para mexer com leite tem que gostar também, eu gosto. Mas para chegar até aqui, o Hernani precisou da ajuda da cooperativa onde é associado. O crédito rural é uma linha de crédito que o Banco Sicoob ofereceu para mim. Eu peguei para fazer investimento em maquinário para usar na propriedade. O sistema de cooperativas de crédito do Brasil, o Sicoob, tem mais de 5 milhões de associados em todo o país. E só neste ano deve liberar quase 13 bilhões de reais de crédito para o agronegócio.
Quando uma pessoa se associa a uma cooperativa, ela se torna cooperada e sócia da cooperativa. No caso de um produtor rural, as taxas de crédito são mais atrativas. Com o dinheiro em mãos, ele pode investir no plantio, na compra de máquinas novas, na pecuária. Depois de vender o que produz, ele paga as parcelas do crédito rural e ainda consegue ter lucro. As nossas tarifas são bem competitivas. Vou dar um exemplo para você. Hoje, na rede financeira, nas SAs, um limite de cheque especial vai girar em torno de 14% a 16%. Vamos ser modestos, de 12% a 16%. Com a gente, hoje, na média, é 4,5%. Além do crédito rural, os cooperados do Sicoobi ainda podem ter a poupança leite, quando o pecuarista de leite investe um valor mensal numa poupança para pagamento do financiamento. O consórcio de equipamentos agrícolas e imóveis, com taxas menores e financiamento sem entrada. Cartão BNDES Agro, com crédito pré-aprovado quando necessário. Capital de giro para tudo que estiver relacionado ao trabalho do produtor. Crédito fundiário para a aquisição de terras e seguro rural. O seguro rural ele tem por objetivo poder garantir quando é um recurso para a safra ou para outra atividade, para que as intempéries, né, do tempo, clima, qualquer outro motivo que possa trazer um problema para ele de ordem financeira, esse seguro virá dando garantias para que ele cumpra com o dever dele e possa cumprir junto à cooperativa. Outro benefício é a previdência, que garante um futuro mais tranquilo para o produtor e a família. A nossa previdência pública hoje, a gente não sabe o dia de amanhã, né, como é que ela vai funcionar, se a gente vai tê-la em algum momento. Então é importante que toda pessoa, não só produtores rurais, mas toda e qualquer pessoa, se preocupe com o seu futuro, se preocupe com o futuro de sua família e opte aí por um plano de previdência. Hora de a gente atualizar a nossa tabela, hora de saber aqui os preços desta semana, começando pelo boi gordo, preço médio, arroba à vista em Santa Fé de Goiás, a R$ 133,57, em Mozarlândia, a R$ 135,07, variação de 0,91%. Preço do feijão para essa semana, saca com 60 quilos, comercializado em Silvânia a R$ 100,00, em Formosa a R$ 106,00, variação de 8,42%. Bom, daqui a pouco a gente vai mostrar que tem festa em Uruana para comemorar a boa safra de melancia. E agora o quadro Senar Goiás, do campo à cidade. Gente, o programa de educação à distância do Senar Goiás ganhou um prêmio nacional por qualificar jovens interessados em agronegócio e ainda melhorar a qualidade de vida de quem vive no campo. O Fernando Couto é gerente de educação formal do Senar Goiás e está aqui no Agro Record para falar mais dessa ação. Fernando, bom dia. Conta mais para a gente dessa educação à distância do Senar. Bom dia, Juliana. Em 2014, o Senar Goiás criou, então, uma plataforma de educação à distância visando complementar as ações de ensino presencial que já realiza. Ao todo, são 26 cursos desenvolvidos especificamente para as demandas do estado de Goiás, distribuído em temas como Jovem Empresário Rural, Minha Empresa Rural, trazendo temáticas sobre agricultura de precisão, gestão de risco e também na área de produção vegetal, principalmente a área de grãos e cana-de-açúcar, que são as principais atividades agrícolas aqui do estado. A vantagem dessa modalidade de ensino é que o participante interessado ele pode realizar um curso sem sair de casa em qualquer localidade do estado de Goiás, organizando seu próprio horário de estudo. Que bacana, né? Agora, o que representa para o Senar Goiás esse prêmio nacional? Então, isso valida, né, e reconhece a qualidade do nosso trabalho e dos nossos cursos. Participamos recentemente do prêmio Learn Performance Brasil, que há 17 anos premia as melhores iniciativas de educação à distância a nível nacional. Então, tivemos a honra, na nossa primeira participação, de receber o prêmio como referência nacional em educação à distância, valida a qualidade dos nossos trabalhos, reconhece e reforça que o Senar é a maior escola do campo, né, do meio rural, e principalmente
abre oportunidade para aqueles que querem adquirir conhecimento acessar o portal de educação à distância do Senar Goiás, através do link que aparece na tela, e acessar cursos de grande importância e de grande qualidade. Esse é o caminho para ser um excelente profissional do campo, né? Exatamente. Para ser um grande profissional, acho que parte do conhecimento. Um profissional bem preparado, ele acessa as melhores oportunidades e, consequentemente, tem melhor remuneração e melhor qualidade. E o setor do agronegócio é o setor que mais emprega e mais gera oportunidades no estado de Goiás. E precisa de renovação. Então, aqueles jovens engajados, empenhados e principalmente capacitados são convidados a participar conosco e atuar no setor do agronegócio. Ok, Fernando, muito obrigada. Tenha um bom domingo e a gente espera o Senar mais vezes aqui no Agro Record. Foi um prazer. Esse foi o Senar Goiás, do campo à cidade. Produtores comemoram a boa safra de melancia em Uruana. Tem produtor que colheu 50 toneladas por hectare. Zé Aurélio Mendes. Em Uruana, com a lavoura irrigada, é possível cultivar melancia o ano todo. A terra é fértil e a temperatura é alta. Mesmo no inverno, que é a nossa atual estação, a média é de 26 graus. Mas, durante o dia, ela chega fácil aos 30. Quando a fruta está grande, é preciso protegê-la dos raios do sol, para evitar queimaduras, o que a faz perder valor de mercado. Os caminhões vão até as plantações para serem carregados. Em questão de horas, os coletores enchem o baú com 25 toneladas. Os intervalos têm direito à degustação. E a nossa equipe tem o privilégio de experimentar a melancia fresquinha. O sabor é inigualável, doce e muito suculenta. Mas o descanso dura pouco. Os clientes têm pressa. A produção vai para todo o Brasil e até para os países do Mercosul. O dono dessa fazenda aqui plantou ao todo 100 hectares da fruta. A maior parte delas é da variedade Manchester ou Manchester, mas ele também arriscou aí umas outras, entre elas a melancia sem semente ou Black Style. A Manchester é a melancia mais plantada no Brasil hoje, que dá maior produtividade. Mas agora nós estamos plantando também essa sem semente para um mercado mais específico, para o mercado de empório, com as lojas mais especializadas em melancia sem sementes. Só no mercado de exportação, o Neto já está há 20 anos. Tem duas propriedades no município e nunca teve prejuízo. Esse ano, ele teve ainda mais sorte. A lavoura não teve problemas de pragas e doenças. Choveu bem e o clima não apresentou surpresas. A produtividade foi de 50 toneladas por hectare. O preço também está bom, R$ 1,10 em média pelo quilo, praticamente o dobro do custo de produção. Como o João, existem mais de 200 produtores na região. Plantar melancia é a principal atividade agrícola por aqui, o que ajuda a movimentar a economia. Cleidson é dono de um posto de combustíveis em Itaguaru, que fica pertinho de Uruana. Ele fornece diesel para os fazendeiros e conhece bem a realidade econômica local. Quando a produção da fruta vai bem, todo o comércio sente de imediato. É importante a produção de melancia aqui na região, não só no município de Itaguaru, mas em toda a região, Uruana, Uruíta, Itaguari, já temos muita lavoura de melancia nessa região. E é importante sim para o comércio, para o setor bancário. E melancia é mesmo tudo de bom, né? Tanto que essa semana tem até a festa da melancia, vou mostrar para você aqui, ó. Que em Uruana vai ter a 41ª Festa da Melancia. Começa dia 13 de setembro e vai até o dia 16. Tem concurso de chupador de melancias, tem distribuição do fruto e também tem shows para você. Você gosta de rally? Para essa semana também tem o Rally do Senar no dia 15. A saída de Goiânia é às 7 da manhã. Inscrições estão abertas até o dia 12 de setembro. Você pode acessar o portal para mais informações lá no sistema faeg.com.br. Agora, olha só, gente, a seguir, um goiano apaixonado pelo gado Gir. Ele criou um banco genético da raça, é Gir Leiteiro. Daqui a pouco, depois do intervalo. Isso aqui é a razão da gente aqui, é a minha família, essas aqui são as minhas meninas, né? Eu falo pra todo mundo que é que nem filhas e eu tenho um amor muito grande por elas. De volta com o Agro Record.
A Confederação da Agricultura e Pecuária do Brasil, a CNA, vai protocolar um reforço no pedido para que o STF analise logo a ação de inconstitucionalidade da tabela do frete rodoviário. Depois do aumento do diesel, o governo fez um reajuste médio de 5% no preço do frete de cargas. A CNA argumenta que o reajuste dos preços vai agravar os problemas já apontados, como o aumento da inflação dos alimentos e a impossibilidade de realização de vendas no mercado futuro de grãos. E em Bela Vista de Goiás, um goiano apaixonado por gado montou um banco genético da raça Gir Leiteiro. O Gir é um animal fácil de tratar, dócil e que tem uma excelente produtividade de leite. O gado da estância Tamboril já é reconhecido em várias partes do mundo. Considerado no mercado agropecuário como um dos melhores e mais rentáveis, o banco genético é um investimento que vale a pena. O rebanho do Amarildo, que começou com pouco mais de 60 animais, hoje passa dos 500, atividade que trouxe reconhecimento. Só que esse reconhecimento, que veio tanto nacionalmente quanto internacionalmente, ele trouxe outras responsabilidades e outras ideias aqui para o Amarildo. Tanto que a ração que esse gado se alimenta aqui, ele mesmo produz. Por que que você resolveu você mesmo fazer a ração para o seu gado? A gente faz uma ração balanceada de acordo com o que o animal precisa. A gente faz os exames adequados. Para essa qualidade tem que estar sempre por perto. Exatamente. Você vê aqui a questão de higiene, a questão de sanidade, né? Porque a gente preocupa muito com a sanidade, que é muito importante, né? Então a gente produzindo uma coisa de melhor qualidade. Então aqui tudo é feito balanceado de acordo, a gente faz uma alimentação balanceada de acordo com a necessidade de cada animal. O executivo de um grande banco que está hoje também na pecuária usa a experiência comercial para trazer excelência para o banco genético. O leite que o bezerro vai mamar é importado. De onde é que vem esse leite, Amarildo? Esse leite aqui vem da Nova Zelândia. A gente importa. É. Importa, Nova Zelândia. Ele tem mais qualidade do que o leite materno. Todos os ambientes têm música, escolhidas com cuidado, especialmente para os animais. Amor e cuidado de encher os olhos de qualquer pessoa. Aqui os animais são tratados como da família. Isso aqui é a razão da gente aqui. É a minha família, essas aqui são as minhas meninas, né? Eu falo para todo mundo que é que nem filhas e eu tenho um amor muito grande por elas. Sem dúvida nenhuma, aqui tem uma estrutura totalmente calculada. Mas essa estrutura começou primeiro na estrutura que dá a base mais forte, né? Que é a família. Durante uma conversa, né, Bruno? Sua com o seu pai, vocês decidiram que iam criar o Gir e fazer o banco que vocês têm hoje, né? Fizemos experiência com as outras raças, que era Jersey, holandês, e não era bem sucedido. Por que a Gir? Porque a Gir é um animal zebuíno e adaptado ao clima tropical, né? Uhum. É um animal que a gente pode ver, não tem problema de carrapato, não tem mosca do chifre, não tem problema de casco. É um animal com a longevidade dele, pode passar o dos 20 anos, entendeu? Aqui a gente tem a Felícia e a Plateia. A Plateia está com 8 anos e a Felícia está com 12. Quantas crias a Felícia tem já? É, são animais que, se a gente for puxar a relação, animais com mais de 30, 40 filhas já nascidas. É, animais que produzem numa mesma coleta 8, 9 bezerras. Aham. E... então você consegue ter uma multiplicação aí de muito animais. Muito. Além da FIV, produzir... a gente poder aspirar os animais até prém, gestação até de 4, 5 meses e coletar, fazer coletas a cada 21 dias. Então, um método que a gente consegue fazer uma multiplicação muito rápido. Bruno, feita essa aspiração, sai daqui esse material, como é que vocês armazenam isso? Como é que isso chega no laboratório? Isso é feito aqui? Como é que é esse processo? A coleta é feita aqui, os embriões são analisados, separados, classificados e levados para o laboratório onde é feita a fecundação. Aí fica na incubadora durante 7 dias e transferido os embrião depois, posteriormente, nas barrigas de aluguel. Como é que está o mercado hoje? É, o mercado G é muito bom, né? Na Exposebu vieram pessoas de fora do mundo inteiro, mais de 65 países do mundo todo vieram atrás do G leiteiro, porque hoje, além de fazer o puro que é o G, faz o Girolando, que o Girolando hoje é uma febre mundial. O Joel é novo no ramo, mas já entendeu que além de rentável, a atividade é prazerosa. Você pega todo o aspecto econômico, todo o aspecto que te traz, a saúde do animal, a saúde que esse leite transmite. Agora,
O plus disso tudo, ou o melhor disso tudo, é você ganhar dias de vida. Amarildo Pires veio do ambiente fechado de agências bancárias. Experiente como executivo de um grande banco, tinha certeza que mais do que paixão e satisfação, a atividade como pecuarista também precisaria ser rentável. Quanto à média nacional de uma vaca leiteira no Brasil é 3,8, nós temos novilhas aqui, igual essas aqui que vocês estão vendo, parindo acima de 40, 37 quilos de leite, mostra que o caminho é esse. O planejamento do Amarildo agora é expandir cada vez mais. A intenção nossa é vender embriões para a América do Sul, América Central e aqui para o Brasil todo. Mas, claro, com muito respeito e amor aos animais. Vocês veem que eu me emociono sempre quando eu falo delas. Aí não tem como não emocionar, né? Olha aí para vocês verem, ó. Você gostou da nossa matéria de banco genético? Pois é, eu quero que você também mande o que você gostaria de assistir aqui no Agro Record. Sugestões de pautas e vídeos, manda pra gente no nosso WhatsApp. 98222-0018. 98222-0018. Você também pode assistir as nossas reportagens no nosso canal no YouTube. youtube.com/recordtvgoias. Se inscreva lá. Eu te espero no próximo domingo, às 10 da manhã, aqui na Record. Para você, um grande beijo, uma ótima semana!